A médica responsável pela coleta de sangue aqui no Banco de Sangues do município de Rolim de Moura foi afastada por supostamente ter positivado para a Covid-19. Em virtude disso, até o dia 11 de agosto, os horários serão remanejados. Até o dia 11, o nosso atendimento apenas ocorrerá nas terças, quintas e sextas, de 14 horas às 17 horas. Nós precisamos contar com o apoio da doutora Alana, que é da Femeirão de Cacoal. Como lá o atendimento é de manhã, então nós faremos esse horário alternativo na parte da tarde até o dia 11. A gente acredita que a partir do dia 11 isso seja normalizado. É importante que os que realizaram doação de sangue nesses últimos dias sentirem algum sintoma da Covid-19, informem a direção do Banco de Sangues. E para realizar sua doação, agende um horário. Graças a Deus nós tivemos uma boa coleta nessas últimas semanas, né, pelas campanhas que a própria população fizeram mesmo, né? Inclusive a Igreja Adventista ajudou muito e tal. Então, por conta disso, o nosso estoque ele tem se mantido bom. Porém, é uma coisa que a gente não pode descuidar, porque o banco de sangue, no mesmo momento que ele tem sangue no estoque, ele não tem mais. De 7 ao meio-dia, dá uma ligadinha no banco de sangue, no 3442-1328, e faz o seu agendamento para os dias de atendimento na parte da tarde. Nós estaremos agendando até as 4h30. Por que até as 4h30? Porque o doador que chega às 4h30 para doar, o último funcionário daqui sai já passando das 19h, né? Por conta do processamento que a gente tem que fazer tudo no mesmo dia. Então, às 4h30, a gente encerra o atendimento ao público e continua internamente.